vivo, o carnaval está chegando, as emissoras de rádio de Goiânia quase não tocam as músicas características da época. Por quê? O público não gosta? Não, o público continua gostando das músicas de carnaval. A gente pode notar realmente que a maioria das emissoras em Goiânia de rádio não toca as músicas de carnaval. O que não acontece com a Brasil Central e particularmente com o nosso programa das 8 às 11. Nessa véspera de carnaval, nós procuramos tocar música de carnaval de intervalo a intervalo. Das 8 às 11 é o nosso programa das 8 às 11 na Brasil Central, onde tocamos de intervalo a intervalo música de carnaval. Quais as preferências do público? As músicas antigas ou os novos lançamentos? Continuam sendo aqueles sucessos antigos, como Teu Cabelo Não Nega, Me Dá Um Dinheiro Aí, Mamãe Eu Quero. Essas coisas antigas que marcaram e ainda estão no coração de todo mundo. Para este ano, tem alguma música nova que você acha que vai pegar nos clubes? Música de carnaval mesmo, nós não temos sucesso esse ano. Temos músicas da Bete Carvalho, como Coisinha do Pai, O Lencinho do Luiz Airão, É Preciso Muito Amor do Chico da Silva, que não são músicas de carnaval, mas que nós temos certeza serão adaptadas e serão muito cantadas nesse carnaval. E o Caetano Veloso? Beleza Pura, como Caetano Veloso, também será muito cantada, acreditamos nós.